igreja pela, por trás dela. Não dá não. Não, esquece, Bem, esquece, esquece. vamos aqui na igreja, vamos olhar pra fora de toda essa aqui, ó. Não tem nada aqui. Todas as janelas fodendo. Tem nada aqui. Tem nada aqui. Cara, a gente pode colocar o Minecraft no chão. Isso, tentar subir aqui, ó. Que bom. Aqui, ó, acho que dá. Cara, você é um Ah, cheat. mas precisa de um track. Não dá pra colocar no chão, fuck. Só porque eu ia usar cheats de novo, lol. Tá, cara, não faço ideia do que a gente tem que fazer. Nem eu. E agora, pausar o vídeo e esperar alguma coisa interessante acontecer. Não. Pera. Pênis. PPO. E se a gente tiver que subir nas árvores, lol? Ficando paranoico. Eu abri aqui de novo, não sei pra quê. Deixa eu ver se eu consigo enxergar algo no mapa diferente. Aposto que tem aqui no topo dessa igreja sem símbolos religiosos. Como o cara que a gente acha que é uma igreja, hein? Só por causa desses banquinhos, hein? Pode ser uma sala de palestra também. Não, mas tem uma cruz em cima, tem não? Não, tem quatro pilares. Oh, pera aí, velho. Se fossem dois, seria uma igreja maçônica. LOL. Cara, tem um segundo andar. Como que a gente chega lá? Não é possível. Olha aqui, ó. Ah, Tô não, na não dá pra subir muralha. lá em cima. Tô na muralha da vila. Garotos da vila, LOL. Vou chegar aqui. De boa na lagoa. Vou chegar aqui de boazinho mesmo. E vou chegar nesse telhado. E aí eu vou peidar. Não sei nem o que eu tô fazendo. Deixa eu dar uma pausa no vídeo, né, velho? Eu que sabe. Seu então. E eu! Já é, véi! Tá, voltei. Olha, Eu a gente explico. deduziu. Tá, Posso então, falar? explica aí. Tá. Então, galera, é o seguinte. Eu peguei o disco que eu tinha colocado aqui de volta. Por quê? Porque se a gente vier aqui dentro dessa salinha, ele vai falar pra gente ir na igreja e olhar pra fora da janela. É E a mesmo. gente já fez isso. Porque se você for ver, a gente entraria aqui na igreja. O que que a gente faria? A gente começaria a olhar aqui pra fora da janela e tem uma pressure plate. Consequentemente, olhando pra fora, a gente iria pisar nessa pressure plate. Ia vir E aqui. como vocês já sabem, o que que essa pressure plate faz? Ela abre aqui atrás do trono. Só que a gente já veio aqui. Pegou Então Magma isso aqui Cream. tá dando uma dica de uma coisa que a gente já fez. Verdade. Então, a gente deveria estar naquele telhado. Basicamente. Cara, eu acho que a gente já tem que voltar. Voltar É. lá pra vila inicial. Esse não era o único caminho que tinha, que a vila tava levando. Eu vou Ah, é? voltar. Lá tinha mais Eu acho que era pra caminhos. gente estar nesse telhado. Esse telhado é pra levar pra algum lugar. Eu vou começar a olhar em volta das casas. E se essas coisas vermelhas Esse é forem sai? setas, hein? É uma Oi? possibilidade. E se essas Ah. coisas vermelhas forem setas, indicando pra onde é que a gente tem que ir? Super normal. Deixa eu ver, qual que é a próxima coisa vermelha? Essa aí, pro lado de fora, então talvez a gente tenha que sair mesmo. Lol. E se minha teoria ridícula for certa? Vamos procurar então, cara, vem. Meu, eu tô olhando aqui atrás das casas e se eu acho alguma coisa. Esse Magma Cream, velho. Cara, esse mapa ele é tão grande que o criador. Ah, vai ser, já tô preso. Ele não exemplificou, tipo assim. Você viu em algum lugar falando que a gente tinha que pegar esse Magma Cream? Pra que que ele ia servir, por exemplo? Não. Então a gente vai voltar. Vai mesmo. Podia ter uns chests, tipo, escondidaço. Fih, tem uns lugares aqui que tá tão perfeito pra parkour, que parece que o cara colocou parkour everywhere nesse mapa. Paco. Cara, eu acho, pelo menos na minha humilde opinião, que se você for fazer parkour no mapa, não tem que ser grama. Tipo, tanto bloco bom, vamos ver o que tem aqui. Cara, lá naquele mapa do início tinha grama pra dedéu. E aqui eu tô subindo nas árvores bem alto, então. Talvez os estranhos do outro lado dessa floresta pegaram meu povo. Opa, tem uma coisa aqui. Eu tô em umas árvores bem altas, cara. Não, não tem nada aqui não. Se tiver que subir nelas mesmo. Beleza, a gente foi por esse caminho. Vamos voltar aqui. Só Ali é o voltando no trem lugar mesmo, é? da arqueiro, né? Já tá aí, Correto. caralho. Aqui. Bem, Tô chegando no parkour até eu hoje, achei até. aqui uma placa. Meu avô também me falou sobre uma construção colossal escondida em algum lugar no deserto. Um Nó. grande guerreiro uma vez Quem? encontrou, mas ele nunca retornou e deixou essa legacia para trás. E tem outro Essa caminho ali, saga velho. dos outros. Caraca! Tem?
Então, Tem. TP. São quatro. Tá vendo? Eu acabei de ler isso aqui. Opa, pera certo? Aí, Chunk Error. Chunk Error. Você tinha que ficar errando. Lol. Tá bom, você tá vendo que eu li dessas aqui? Uh-huh. E tem mais ali, ó. Tá vendo por ali? É mesmo. Eu vou por aqui. Deixa eu ver aquela placa. Deixa eu ler o que tem nela. No. God damn it. Eu odeio essas escadas. Lol. Tem alguma coisa? Mesmo. Calma aí, deixa eu dar uma olhadinha. Não. Tem umas gravel quebradas aqui, cara. Vamos ali então, né? Na construção colossal. O deserto é realmente grande. Mas vamos procurar a construção colossal. Eu já sei que é a construção colossal. Tem um screenshot do. No fórum, velho. Pra baixar esse mapa. Acho que é um coliseu. Pelo menos tava meio que num deserto. Cara, onde é que você tá? Eu tô numa vila no meio do deserto. Uma vila feia pra caralho. Eu tô seguindo aqui. Ah. Aqui tem uns. Parece que veio. Pra mim parece que tem parkour aqui também. Olha, eu acho que aqui. Calma aí, dá pra chegar aqui? Não, tem não. Não. Eu acho que aqui vivia uma família de creepers e um dia eles se revoltaram. Verdade. Tá, eu tô considerando que a gente tem que fazer parkour aqui. Não, tem não. Mais Chunk Error, só que. Velho, Chunk Error talvez seja me ajudando, sabe por quê? Tô vendo um círculo de redstone aqui. Isso significa. Não, cara, olha aqui onde eu já tô. É pra fazer parkour sim. Já sei, a gente tem que chegar ali no poço, porque não dá pra entrar por ele e tem um buraco em cima. Cara, tem escudo de redstone que vem até aqui, ó. Acabei de ver isso por um Chunk Error. Dá TP pra mim. Significa que vai dar pra ligar alguma coisa. Dá TP pra mim. Deixa eu desconectar e entrar, cara. Porque senão o Chunk Error vai ficar enchendo o saco toda hora. Pera aí. Dá TP aqui, véi. Agora anda pra trás. Então você acha que é parkour mesmo? Eu acho. Parkour. É verdade, velho. Só dá pra entrar naquela aí. Porcaria ali por cima. Ah, não consegui. Fica parado aí. Também caí. Parado aí. Tô zoando. Deixa eu tentar. Esse pulo é possível, né? Tem certeza. Ah, eu consegui. Então é possível. Vou cair. Ficar escais. Ó, tem entradinha mais marota aqui. Tá, eu não consegui entrar. Beleza. Então, lever. Apertei. Ah, tem um baú aqui. Tem um baú aqui. Pera aí. Sai, sai. Deixa eu entrar aqui. Que entrar, cara? É só mirar e apertar. Beleza, tinha nada. Outro disco de... Não, tinha outro disco de música. Ah, é? Beleza. E a gente saiu... Isso tudo foi pegar um disco e ter dicas. Nossa senhora. Dica número 1. Ganhou a última Copa do Mundo. Olha, ali tem árvores, uma casinha, cara, ali. Tem o quê? Árvores. Tem uma casa aqui, velho. Não sei se você percebeu. Ah, beleza. Então, desculpa. Nem percebi. Deve ter um jukebox aí, não tem? Eu aposto. Tem um baú com nada. Dentro. Opa, tem um lugar aqui pra descer. Tem um lugar aqui pra descer. Lá tem um cara. Esse é NPC, Lu. Tem duas portas aqui. Uma com... Ah, aquele sinal de redstone que eu vi, provavelmente liga elas. Tá, então a gente precisa achar uma lever, né? Ou duas, não é sei. É mesmo, né, véi? Uma dessas portas leva pra Minecraft, outra leva pra uma lever. Leva pra uma lever, olha que coisa bonita. Então vamos lá, dica da Europa. Calma aí. Não tem nada aqui. Acho que dá pra pular aqui por esse cacto, só que eu tenho que tomar dano pra pular. Eu consegui chegar aqui, subindo no baú. Não, desculpa então, né, seu fodão. Cheguei, mas não tem porra nenhuma. Oh, tem, tem parkour, tem parkour aqui. Tem uma lever aqui, velho. Tem parkour, tem parkour, desce, tem parkour. Desce aqui. Ah, podia ter parkour. Tem uma lever aqui, ó. Apertou. Abriu a porta, eu ouvi muito bem. Dica número pum. Ô, seu esquisito. Não, deixa eu primeiro. Aê. Então desce logo, véi. Aí tem outra lever. Abre e vê se abre essa. Não. Não? Você apertou? Aham. Uhum. Deixa eu ver o que fez. Pô, que sacanagem. Acho que fez então, nada. Vamos subir então. Dica número pum. Opa, eu enxergo parkour. Senhora. Enxergo parkour everywhere. Cara, aqui não é só isso. Nem a gente. Oh, tem uma casinha ali também, cara. Derp. Onde?
junto com as árvores. Ah, fiz isso que eu falei agora há pouco, só que não me, nem me ouviu, né? Nossa, achei um chunk error aqui muito louco também. Tem restaurante, Essa não tem? aí. Tem. Então, né, falei. Provavelmente significa que quando a gente apertar, a molécula que tem nessa casa vai abrir aquela porta, eu acho. Será? Assim é a minha maneira de pensar. Cheguei! Sou rápido, hein, velho? Opa, tem uma entradinha aqui dentro Um da caldeirão. piscina. Calma aí, tem alguma coisa aqui dentro da piscina, velho. Tem um jukebox. Oh, tem um caminho aqui dentro da piscina, velho. Desculpa, então, vamos entrar. Não, calma aí, a gente tem que ver o que tem aqui dentro primeiro. Não usa jukebox, provavelmente vai falar pra gente ver dentro da piscina, sem brincadeira, aposto. É. Não, ele vai falar: "Go inside the fucking pool!" É. Ele tem Cara, é que. muito difícil vir aqui sem morrer, sem morrer de respiração. É um caminho muito longo, mas eu vou conseguir, eu acho. Olha pra cima, deve ter espaço. Tem não. Ah, não, aqui tem um. Você é Tinha um um burro. espaço muito escondido. Você é um burro. Dica número pum. Caralho, velho, que coisa mais gigantesca. Eita, eu vou morrer. Calma Opa, aí, tinha deixa eu. mais espaço aqui, né? Quero respirar um pouco. Ai, cadê? Que Não, isso? sobe aí, velho. Calma, fi. Não, velho, eu vou morrer. Puta. Nossa, não morri. Calma aí. Eita, tô morrendo. Eu tô morrendo, Eu velho. Eu também tô tô, morrendo, mas. velho. Eu tô morrendo, velho. Como que eu Aqui saio encontrei uma daqui? saída. Aqui encontrei uma saída. Opa! Nu! Coliseu! Coliseu, Coliseu! Beleza, então, né? Oh, meu. Essa areia está me Oh, matando. essa Que mare... dó. essa areia nesse pó está me matando. Pó, lou. Mas este deve ser a construção Construção colossal colossal que eu que eu escutei. escutei. Vamos dar uma olhada dentro. Chunky errou, pera aí. Pula, Micholeta, pula! Pula, pula, pula. É bonito aqui. Vamos ver o que que tem. Opa, tem um baú lá no centro central. Centrou. A gente não tem que ir por aqui. Aqui tá fechado, então deve ser por aqui. Do coli. Nossa, velho, olha que clima mais do mal. Opa, tem Tem uma um. Aí, pulsa. filha da mãe. Tá, calma. Regras para a arena do Redstone. Opa. Apenas jogadores podem ficar em cima de pressure plate de pedra. Ah, vá. Você Só. só pode ativar pressure plate de madeira com slime balls. Go. Você só pode colocar redstone wire em cima de blocos de ouro. Você só pode colocar tocha redstone em cima de blocos de. Isso é complicado, Nem tem cara. silver nesse trem, velho. De ferro. É, Não acho que isso destrua é nenhum essencial. tipo de Ferro mesmo. redstone. Não, não é pra destruir nenhum tipo de redstone, até mesmo a que a gente colocou. Caralho, velho. No final de cada sala vai ter um baú com redstone ou slime balls que você deixou. Ah, pra você colocar o que você deixou? É. Apenas Onde os mais inteligentes, os mais fortes e os mais rápidos sou eu? vão obter sucesso. Divirta-se! Como que é possível ter diversão nisso, Lautazon? Ai. Opa, tem uma pressure plate aqui, eu vou pisar e ver o que acontece. Opa! Cara, tem lava em algum lugar. Olha aqui, tá pingando lava desse bloco. Tem lava acima disso. Acho que a gente vai moer. Se a gente fizer merda. Tem lava Tá. acima desse. Sim. Calma aí, fica dando uma volta aqui porque tem uma. Aqui, eu pisei, vê o que acontece. Cara, Magma Cream. Pode jogar? Será? Não, Não é aconteceu nada, slime cara. ball. Nada? Somente os mais inteligentes. Então é eu, os mais fortes. Então é eu e também os mais rápidos, cara. Então provavelmente é eu. Calma aí, fica aqui nessa pressure plate ver se eu... pra eu ver se acontece alguma coisa. Não. Não, calma aí, Muito cara. complicado. Oh, tem um botão aqui, tem um botão. Apertei. Nada. Pô, Tô não, livre. fica em cima ali do pressure Ai, plate. mamãe. Tá bom. Sai do pressure plate. Eu vou apertar, aí quando eu apertar, você entra. Entra. Opa! Opa, opa, eu vi. Esse bloco de ouro mexe. Qual? Esse bloco aqui, ó. Esse? Então vamos fazer isso de novo. Pera aí. Fica Pera, lá aperta pra perto. ver se só isso aí já mexe. Apertou? Apertei. Não mexeu. Opa, Mexeu. tem um chest. Ah. Abre por um milésimo de segundo. Tá, então. Milésimo. Apertei. Peguei. Uma Ah, uma flecha. flecha. Aperta de novo, acho que tem mais outra chest do outro lado. É porque não faz muito sentido só ter uma flecha.
Não. Só tem outro bloco de ouro, parece. Pera, então vai, aperta lá enquanto eu seguro o pressure plate pra ver se outra coisa abre dentro daquele lugar onde abre. Calma aí, rapidão, eu quero ver uma coisa. O que que a gente faz com flecha? Me dá, cara, é pra gente atirar, né? Você tá com boa ainda, né? É pra gente conseguir bônus. Foge aí, me dá a flecha, quero ficar com uma. Não, serra. Aff. A gente tá sem slime ball ainda, né? Calma aí, então se eu ficar aqui em cima não acontece nada, certo? Aperta o botão. Ok. Onde é que tá? Ah, tá, tá aqui. Continua em cima. Continua. Velho, eu tenho uma impressão de que tem um outro bloco livre ali. Continua em cima. Não sei se é só uma impressão, mas talvez não. Ai, corre, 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 corre. Ai, tem um lever ali. Tem? Tem. Tá, aperta lá. Eu fico aqui. Eu não sei se eu já apertei, mas tem um lever ali. Dá pra ver só desse lado, cara. Duh. Só dá pra ver desse lado aqui, ó. Então faz de novo. Eu acho que não apertei ainda, não. Provavelmente ela vai abrir tudo. Bugou aqui, eu não vi nada. Aperta lá você, cara. Tá. Opa, caiu uma slime ball aqui. Caiu? Caiu aqui, ó. PPO. Põe aí algum desses pressure plotos. Eu acho que aqui precisa colocar simultaneamente, então eu vou colocar nesse aqui. Calma aí. Agora fica naquela pressure plate. Opa. Opa. Aí, coloca outra aí. É que a lever provavelmente vai ativar. Não, agora eu boto uma aqui, ó. É. Aquela lever vai ativar outra slime ball, aposto. Vai não, agora eu boto... Eu botei uma aqui. Aham. Agora eu boto a outra aqui, ó. Aí. E aquela lever era pra nada, então? Não, ela... Aí, abriu. Aquela lever fez a primeira slime ball cair. Cara, aperta o botão. Quero... Aperta o botão, cara. O quê? Que botão? Aperta o botão lá. Ah, não, não vai ser nada. Essa não, lava vai... Ela continua aberta. Verdade, tá. Mas aperta o botão, velho. Pra quê? Porque eu quero ver o que aquela lever faz. Ela não é inútil, não. Ela que fez cair a primeira slime ball, velho. Ah, é? Foi. Então apertei? Nem vi. Foi. Remember to not take... Let's turn our slime balls. Tá, this here are safe, you can stuff you if you die, there are the end place. Isso foi massa. Tá, a gente vai dormir. 20 mil? Eu quero dormir longe de você. Cara, aí, eu vou guardar. Guarda tudo importante aqui. O que aconteceu? Sei lá, mano. Tá do jogo aí? Não. Aqui a tela ficou toda marrom. Quer TP? Não, me dá TP. Agora ficou tudo preto. Can't find you, you... Opa, foi mal. Te dei TP. Você tá deitado no chão. É que eu vou reabrir o Minecraft. É, ele seria bom, né? Vou pausar o vídeo, então. Ok. Vem, Mimir. Ok. Voltei. Vamos dormir. Na cama de quadricasal, lol. Eu durmo com a mão pra cima. Por algum motivo. Como assim? Beleza, a gente guardou nossos itens no baú, porque ele falou que a gente pode morrer. E qualquer coisa, a porta vai estar sempre aberta, então a gente vai poder voltar. E vamos pro próximo. Tá, botão de restart. Eu nunca iremos apertar esse botão. Você vai começar a tocar a música do restart do nada, cara. É. Não. Isso vai ser um pouco legal. E essa água, pelo que ele falou que a gente pode colocar redstone em bloco de ouro e redstone e torch no bloco de. É. De iron, isso aí. Isso são puzzles bem curiosos. São. Opa, tem um botão aqui atrás, ó. Atrás desse trenzinho aqui. A questão é: onde é que ele vai conseguir redstone? Nossa, tem lava aqui. Tem lava pingando aqui dos dois lados. Aperta o botão. Aperta o botão ali atrás. Atrás da onde? Seu ali, louco. Ali, não, onde eu tô olhando. Isso. Aperta. Opa. Aí, peguei uma redstone. Pegou? Olha que sacanagem, cara. Os caras colocaram ali em cima pra se a verdade, gente não tiver cara. Cair aqui. Não, tá, então eu tenho que colocar a redstone aqui. Quer apertar de novo, ver o que vai cair. Ai não, caiu na lava. Vou ter que restartar, que bosta. Ah, que inútil. Deixa eu quebrar então esse aqui. Não, deixa eu clicar aqui no restart. É, tem que quebrar, cara. Tem não? Ah, não, pode não. Não pode quebrar nem que você colocou. Não. Aperta apertar? O botão aí de novo. Beleza. Aí. Fica ali perto do trem onde a gente está. Opa. Agora você bota uma tocha bem ali. Lá na frente. Fica lá. Acho que vai dropar um item. Posso? Pode.
caiu uma slime ball. Sério? Então meta uma aqui. Deixa eu ver se vai. Não, calma aí, a gente tem que colocar em outro lugar antes, ou não? Tem, não? Tem, sim, não. Quer dizer, peida. É aí, cara. Acho que é aí. Colocou. Ah, já sei. A gente vai ter que clicar aqui no restart. Por quê, cara? A gente vai fazer de novo, que aí a gente vai ganhar outra slime ball pra poder colocar ali. Você é louco? Vai, vai, aperta o botão. Acho que restart significa que você tinha que reiniciar tudo mesmo, cara. Vê, tá, acho que... Se você colocar um slime ball aqui, eu acho que vai dropar outra, mano. Não vai não, cara. É bem possível. Você eles, eles não fizeram isso nenhuma vez, por que, que eles iam fazer agora? Esse é o mais óbvio. Sei, porque eles são bestas. Ó, oh, vai conseguir pegar. Você é foda, hein? Muito. Ok, eu vou colocar uma slime ball aqui pra ver se vai cair outra. Peraí. Beleza. Deu fail. Aí não dropou, seu bosta. Ô, oh, seu cocôzão. Como que eu vou saber que tem que usar o botão de restart, cara? Que povo sacando tanto. Tá, agora eu sei que eu tenho que usar todos os meus artifícios mesmo, então. Então tá, agora eu percebi. Calma aí. Opa, peguei um slime ball sem querer. Bora pegar nossos itens, porque a gente não, quer morrer. É, a gente não morreu. Ah, tem um próximo checkpoint aqui, então. Vou colocar isso aqui. Cara, não pôs slime ball não, fi. Não, eu peguei slime ball aqui no baú. Ah. Porque é pra colocar caso a gente pegue alguma coisa que a gente não vai usar. Ah, é? É. Beleza, sei, agora a gente vai chegar no... Vamos pegar nossos itens, né, fi? Tá. Que eu não quero nem... Eu não quero... É melhor você nem ver o que a gente vai ter que fazer daqui a pouco. Muito o seu bem. É só o Magma Cream. Não rouba o que não é seu, seu bosta. Como você teve coragem? Me dá meus itens aí, véi. Véi, me dá meus itens aí, véi. We're not allowed to use dice. Nossa, véi, me dá aí. Calma, velho. Que seus íris, o quê? Vou ficar com o Bolton nem aí, mano. Eu quero atirar naquela porra, tá entendendo? Tá. Aí. Não, não, nem vem. Eu tenho um diamante. Ah, é verdade. Opa, esse troço tá bem grande, tô com medo de entrar ali. Tá, bora mimi. Colocar as coisas em chest separadas pra você não ficar bitching about it. Ok, vamos lá. Putz. Tem alguma coisa aqui? Ou aqui ou aqui? Não. Ah, meu Deus do céu. Que é isso, mano? Ah, a gente só pode dormir de... Ah, você quer dormir? Não, nem precisa, né? Não. Olha o tamanho dessa jogira, velho. Calma aí. Olha pro tamanho dessa jogira. Olharei. Acho que vai ter que jogar bonito nesse mapa, velho. Putz, grila, velho. Olha o tanto de... Cara, não é possível que isso aqui tá no Bright. Então, né? Tá no Bright. Olha se colocar no Moody como é que fica uma desgreta. Tá, o que a gente tem que fazer aqui? Tem um tantão de alavanca.